Bom dia pessoal, tudo bem com vocês? Vamos começar nosso vídeo e eu queria pedir a vocês para não esquecer de dar o like no vídeo, para o YouTube estar sempre notificando vocês nos próximos vídeos e ativar o sininho. Se você não ativar o sininho, o YouTube não vai notificar vocês também. Então ative o sininho, dá o like no vídeo, comente, tire suas dúvidas, pode perguntar, a gente vai estar respondendo. Então, vamos começar nosso vídeo, né? Olha que vista mais bonita. Aí, pessoal, um papacebo, um sabiá do campo. Muito bonitão mesmo. E ele tem um canto bonito também, só que essa época ele pouco canta. Ele canta muito quando ele quer chocar. Na época do acasalamento, eles cantam muito. Olha. Ele se encontra muito em beira de rodovia. Aqui mesmo eu estava na beirada da rodovia. Tem muito na beira de rodovia. E eles andam sempre em bando. 5, 6 ou até mais. Então vamos embora, né? Continuar nosso vídeo. Aí pessoal, a natureza preparou pra gente um lindo canarinho. Tá aí. Muito bonito mesmo esse canarinho. Então bora continuar nosso passeio, né? Oi pessoal, aí o que a natureza preparou para nós. Olha que lindo sabiá. Nossa, é lindo mesmo. Esse eu acho que é um sabiá-poca. Eles falam que é o sabiá-poca, mas aqui a gente fala de sabiá cinzento. Mas cada lugar tem um nome. O canto dele é um canto bonito, mas não é tipo o sabiá laranjeira não. O sabiá laranjeira tem um canto muito mais bonito, muito mais encorpado assim. Mas esse é um sabiá muito bonito também. Não podia faltar o nosso tizil. Olha que coisinha mais linda. Esse está em toda parte, né? Para todo lado que a gente vai, tá o tizilzinho. Muito bonito também. Então bora continuar com o nosso passeio, né? Eu estou ouvindo um graveteiro aqui, mas eu não consigo ver ele. Mas eu sei que ele está cantando. Olha aí pessoal, um casalzinho de periquito. Parece que eles estão construindo um ninho ali, naquele cupinho. Há um tempo atrás tinha uma jandainha chocando aí. Ela chocou já faz um tempo. E eu acredito que eles estão fazendo o ninho, ou já está com o ninho aí. Olha aqui. Eles gostam muito de fazer o ninho nesses cupinhos que dá em cima das árvores. Eu vou estar passando aqui depois para me ver se realmente eles estão fazendo o ninho ou se já estão chocando. Então vamos continuar com o vídeo, né pessoal? Temos aqui um tico-tico do campo. Coisa mais bonita. Então bora, né? Olha pessoal, que natureza, que coisa mais linda. Tem um tico-tico-rei cantando lá ao fundo. Eles são muito raros aqui na minha região, não tem muito não, tinha. Eles acabaram. Eles foram para lavouras de café. E tem muito pouco, então é muito difícil eu conseguir filmar um deles assim de pertinho, que tem muito pouco. Então bora continuar nosso vídeo, né? Olha que coisa mais linda. Olha aqui nós temos um lindo canário da terra.
Temos ali um tico-tico cantando muito também. Tem um tizilzinho ali do lado. Olha. Olha que canário da terra, coisa mais linda. Esse aqui é um canarinho do campo, sei lá, não é o canarinho da terra não, ele tem um canto diferente. Ele não canta igual o canário da terra não. Acho que é canário do campo, canário do brejo, sei lá. Ele é diferente, ele é menorzinho e não é amarelinho, ele é riscadinho assim, ó, igual a fêmea de canário da terra. Aqui tá tendo muito agora deles. Vambora, né? Eu não sei se vocês ouviram o canto daquele canário do campo que eu falei para vocês, olha. Ele canta diferente do outro. Gente, aí que lugar mais bonito. É uma serra cheia de árvore. Muito bonita. Olha pra você ver. Olha o tico-tico tá cantando ali em cima. Vambora, né? Continuar com o nosso vídeo, né? Eu ainda quero ir lá no alto, fazer uma filmagem lá, tá bom? Olha aí, pessoal, um bonito João de Barro. Assustado, ele tá meio um pouco bravo, porque eu tô na beira da rodovia aqui. Tem um canário da terra cantando ali. Olha aí que lindo. Então vamos estar continuando nosso vídeo, né? Aí pessoal, ó, esse aí é um cabecinha preta, tá se alimentando. Vambora, né? Continuar, né? Aí pessoal, chegamos ao fim do nosso vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Olha, não esqueça de ativar o sininho. Não esqueça de dar o joinha. Comente nos vídeos. Vamos comentar nesse vídeo. Pergunta, a gente vai responder. E você que não é inscrito, inscreva-se, ativa o sininho. Na sexta-feira, às 17 horas, tem vídeo. E aos domingos, às 8 horas da manhã, também tem vídeo. Então, meus amigos, um grande abraço e uma ótima semana para vocês. Que Deus o abençoe todos vocês.